Batalha de gigantes, Sonic versus Detetive Pikachu e vai. Ô guri, vou alertar o ouriço azul, mas não é o que parece, não sou um simples Pikachu. Já te mando logo papo, porque eu sou um detetive. Só de lançar em seu filme, basicamente é um crime. Pois não se lançar qualquer merda e todo mundo viu que sua primeira versão era o Sonic de Chernobyl. Pensei que era o Sonic, pois estava muito feinho. Não me leve a mal, lembrou até o GG e o Jatinho. Você é lerdo e eu sou rápido, então deixo claro, nem preciso de café pra me manter acelerado. Podia ser o Mario, meu rival de antiga geração, mas da Nintendo veio logo bichinho de estimação. Mas então, Pokémon, se você ainda não percebeu, eu derrubei essa vida rapina e próximo filme que bata no seu. Quero esquecimento igual Pokémon Go, isso acontece com a forma precoce. Se não se lembrou, eu te digo porquê, o som amnésia tá batendo forte. Seu filme tem um easter egg, vem do revista do Flash. Viu que não é rapidinho e quer aprender logo com o mestre. Pois quando cê era pequeno, botou tudo a perder. Cê não foi rápido bastante pra salvar quem cuidou de você. Eles te acham fofinho, eu sei que você parece um bichinho de pelúcia, mas nessa gacha como Ted. Você não compete, isso não é blefe, pega na luta que é hard. Vai tremer de novo igual você tremeu pro Charizard. Calma lá meu chapa, só pensa em Garagon Fest. Cê tá muito afobado mano, ficou chapado de R. Já que você é bizarro e só serve pra virar meme, chama sua tropa de Uganda Knuckles e tente novamente. Inimigo como Robotnik pra mim é comum, pra adversários que enfrento como do tipo Mewtwo. Na cidade corre, corre e sempre faz seu papel, com gostos peculiares de sempre lançar o anel. Louco mesmo foi terem te criado com a pior ideia. Já não bastava arrumir a falar, agora vem com essa merda. Pra esses bichinhos do Japão, a solução é prática: exterminador de ratos, Vespa Asiática. Então tá, vou acelerar. Final da luta, você sai com dores. Você tá achando que resolve caça, só que não é pica com Sherlock Holmes. E convenhamos que não é engraçado, não se compara a nenhum. Ryan Reynolds interpretou você, mas prefere o Deadpool. Suas rimas não vêm das tripas, você é irritante. O seu rap é mais sonolento que uma Jigglypuff. Vai levar um choque de realidade aí, parceiro. Só que o tempo de tela do Tails já valeu seu filme inteiro. Velocidade que tudo para, tu como poeira e fica sem norte. Tu vai levar rumo às pindestes e vai cair igual carro na ponte. Por isso acabei com a luz geral, porque simplesmente não paro. Então faça logo o seu papel e apague esse choque do seu rabo.